Fala galera, tudo beleza com vocês? Seja muito bem-vindo aí a mais um vídeo. Antes de tudo, convidar você que ainda não é inscrito no canal, venha fazer parte da nossa família, se inscreva no canal, deixa aquele like pra estar nos fortalecendo, segue nós lá no Insta, que lá vocês ficam por dentro de tudo que estamos fazendo. Aí galera, tô com o bonezinho da Bononi Acessórios hoje, galera, recebemos vários presentes da Bononi, bonezão pra nós aqui, tudo da, pra nossa família aqui. Olha só, martelinho de bater pneu, Bononi Acessórios também, fora as outras coisas, camisetas, adesivos. Então, Bononi, muito obrigado. É, lembrando sempre que a Bononi tá apoiando a gente com um ar-condicionado elétrico para pôr lá no nosso jacarezão. Então, assim que a gente começar a mexer com essa parte, vocês vão estar vendo, a gente tá instalando esse ar-condicionado elétrico no nosso jacar. Galera, mas isso não é o intuito do vídeo de hoje. É, hoje é o seguinte, o Paulo e o Léo estão mexendo aqui no jacarezão do Léo. O paralama do Léo acabou afrouxando aqui. E aí, o que estamos fazendo? Estamos ajeitando os caminhões aí, porque se acaso sair viajada aí, os caminhões tem que estar em dia, né, Léo? 100%. Então, também tem umas coisas para estar fazendo no meu, no do Paulo. É, mas o intuito desse vídeo de hoje é o seguinte: a gente, por que a gente está parado? Ah, por que vocês não trabalham? Estamos só fazendo projetos. Porque nós somos vadios. Galera, o seguinte, tá muito ruim de frete, mano. Ruim demais. E se é pra rodar barato, a gente não sai de casa. Eu pelo menos penso assim, galera. Se é pra rodar barato, eu não saio de casa. É dois que pensam assim. É três, então, né? Os três que estão aqui, acho que pensam assim, né? Sabe por quê, galera? É o seguinte. Vamos tirar uma base pelo caminhão do Léo aqui, ó. Caminhãozão do Léo. Reformada a gabine. Carroceria zerada. Tem, vamos dizer assim, que tenha dois meses trabalhado. Pneu usada, tudo zero. Motorzão, ele teve que fazer uma parte ali em... que deu problema na estrada quando ele tava vindo pra cá. E ninguém para pra socorrer. Ninguém parou pra socorrer, com certeza. Isso aí eu acho que falta muito, muito disso falta no Brasil. Mas galera, o que eu quero falar em relação a um caminhão inteiro assim e os fretes? Galera, quando o caminhão tá inteiro assim, ó, reformadinho, carroceria nova, pneu usada, tudo nova, ó, dois pneus novos na frente, mais oito pneus novos atrás, ó. Pneu usada nova, roda de alumínio. Quando um caminhão chega nesse ponto aqui, a conta é bem simples, galera. Porque o cara trabalha e trabalha com frete bom, galera. Porque para fazer tudo isso aqui, tem que sobrar uma grana. Claro que a gente, querendo ou não, a gente hoje em dia vamos dizer assim, mais fácil para nós, porque a gente tem bastante contato. Querendo ou não, o YouTube ajuda a gente. Não vou falar em dinheiro. Dinheiro também entra um pouquinho do YouTube. Mas a gente, tendo essa plataforma do YouTube, a gente consegue muito contato, muitas vezes parceria, amizades, galera. A gente já fez muitas amizades, aonde ajuda e muito a deixar o caminhão assim. Mas o principal disso aqui é não rodar com frete barato, galera. Porque para deixar o caminhão em pezinho assim, ó, você tem que rodar num preço bom, onde consiga, compensa, sobra dinheiro para você estar fazendo isso aqui, galera. Se tu tiver rodando barato, vai te sobrar uma miserinha, vai te sobrar uma quirelinha. Só que quando a ferramenta precisar de manutenção, você não vai ter para pôr nela, porque a quirelinha que tá te sobrando é só para te se manter, entendeu? Então, galera, rodar com frete barato não compensa. É preferível você ficar em casa com a sua ferramenta toda em dia, parada, sem estar gastando pneu, óleo, do que estar rodando de graça. Eu, esses dias, eu vi um comentário muito importante que vocês mesmos comentaram num vídeo. Tem gente que roda 10 mil km, que sobra... Eu vou só fazer um exemplo. A pessoa rodou 10 mil km para sobrar 5 mil reais. 6 mil reais, vamos botar assim. Rodou 10 mil km para sobrar 6 mil reais. Veio o Léo com seu frete bom, rodou 1000 km e sobrou 5. Faça as contas. Aonde que você ganhou dinheiro? É verdade. Mas aonde é que você ganhou dinheiro? Rodando pouco e ganhando mais. Não, rodando pouco e ganhou um pouquinho a menos. Vamos dizer 1000 pila a menos. Ganha mais. Mas tu tá ganhando mais porque você rodou só 1000 km, não 10 mil km. Mas tem um problema que não entra na cabeça de muitos, infelizmente. Acha que se isso aqui tiver parado, não tá ganhando dinheiro. Mas não tá mesmo? Não tá mesmo. Parado não tá mesmo. Você tem que rodar com frete bom. Ele, às vezes, parado, é melhor do que rodar num ruim. Com certeza. Porque você tá deixando de perder dinheiro. É que é o seguinte, ele parado, ele não tá te trazendo dinheiro, mas também não tá te levando dinheiro embora.
Então, galera, você tendo frete para trabalhar, um frete justo, não tô falando em frete tão bom, frete justo, a ferramenta vai te trazer o dinheiro, vai precisar da manutenção e você vai ter para botar na manutenção, entendeu? É isso que a gente tenta tocar sempre no assunto, tenta bater na tecla e não rodar com frete barato. Eu prefiro deixar meu caminhãozinho parado, galera. Meu caminhãozinho tá pago, a carreta também. É, tô com 6 pneus novos no cavalo, preciso pôr pneu na carreta, preciso. Mas eu, com tudo isso, estando parado, não tá desgastando, galera. Não tá desgastando. Eu posso embarcar lá agora e sair viajar porque meu caminhão tá bom. Bom, entre aspas, tem umas coisinhas que eu vou mostrar pra vocês ainda nesse vídeo aí. É, mas tenho 6 pneus novos no cavalo, tem as coisas para fazer no caminhão, tem, mas ele tá em dia, eu posso sair e viajar, entendeu? Agora, se eu tivesse só rodando, é, com frete baixo, vai chegar a hora da manutenção, eu não vou ter. Bom, eu sou a prova viva, galera. Eu fiquei rodando um ano, acho 6 meses, naquela época quando eu tinha mula. Fiquei fazendo todo dia em Bituba. Sobrava uma quirelinha. Quando estourou o motor, não tinha para bancar. O que aconteceu? Perdi tudo. É, a mula foi embora. É, foi tudo se embora, porque eu não tinha dinheiro para fazer o motor mais. Então é isso que eu quero passar para vocês. Mas é isso aí, galera. Até sei que muita gente vai criticar, muita gente vai apoiar. É, eu acho que cada um tem que deixar sua opinião aqui, né? Mas a gente pensa dessa forma. Trabalha pouco e ganha bastante. Não é isso também. Trabalha o justo, galera. Roda o justo pelo valor certo, entendeu? Só isso. Só isso, galera, só isso. Se tivesse todo dia o frete justo, todo dia não estava na estrada. Todo dia. Porque aí ia estar gerando dinheiro. Mas se é para ter todo dia um frete ruim e não estar entrando dinheiro, deixa parado. Toda a vida. Galera, você lembra do último vídeo aí que eu fiz, que eu e o Paulo fomos para Jaraguá do Sul, subimos uma serra. O que foi? O que deu? E tem os caras que furam os olhos do carro, Paulo falou. Ah, não, isso aí é o que mais tem, velho. Oh, eu já cansei de carregar e não postar, você acredita? Já aconteceu comigo. Galera, experiência de nós três aqui. É. É, tem gente que já vai se ligar no que é. Ah, quer ajuda pra facilitar aí, Paulo? Piorou. Galera, quando você tem um frete bom, experiência própria de nós três aqui, ó. Experiência, a gente dá risada porque, galera, é melhor do que chorar. Experiência própria de nós três. Se tu tem o frete bom, fecha a boca, não fala pra ninguém. Fica quieto. Fica quieto. Muita gente acha que a gente não trabalha tanto porque sempre que trabalha aposta. Não é assim. Não, não é assim. A gente às vezes tem que trabalhar sem mostrar pra vocês. Porque infelizmente os dias de hoje é um querendo furar os olhos do outro. É. Você tá no seu fretinho bom, às vezes, ah, ô Léo, vem puxar com nós, cara. O frete tá bom. Por que que tu ri? Vem puxar com nós aqui, pô. Tu é gente boa, vem com nós, vem trabalhar. É. Quando vê, o Léo vai lá e tira nossas cargas. Quem não, se ferrou, ó. Ô Diego, outra coisa. Aconteceu com nós ultimamente aí, galera. Eu já postei, graças ao bom Deus, 99,999% de quem assiste, cara. Deus abençoe grandemente a vida de vocês, cara. Mas já aconteceu várias vezes de gente ver a porta da empresa e ligar lá na empresa e falar que viu no YouTube. E depois o dono da empresa lá, o cara que me carregou, falou, cara, nós não te autorizamos filmar lá dentro. E deu B.O., cara. É, cara, e é assim mesmo. Deu B.O. Hoje em dia é assim, galera. O povo é um furo zóio do outro. Não sei se talvez seja aqui na região aqui ou seja o Brasil inteiro aí, mas aqui tá feio, cara. Meu Deus do céu. Isso aí aconteceu com nós não faz muito tempo aí. A gente tinha uma puxada boa aí e acabaram, ó, se ferrando. Fazer o quê? Até por isso também estamos bastante parados aí. Mas é o seguinte, prefiro estar parado do que estar rodando de graça. Galera, vocês se lembram os últimos fretes que a gente fez? Eu e o Paulo, a gente foi pra Jaraguá. Foi essa lasanha que também foi junto. E pô, se incomodamos com a mulher lá, meu Deus do céu, cara. Hoje, galera, chegamos em casa ontem, se não me engano. A gente parou pra ver os caminhões. A gente sempre tem que parar em casa e já dar uma analisada nos caminhões. Então, galera, vocês viram que nos últimos dias aí a gente acabou indo fazer um frete lá pra uma mulher lá, que acabamos se incomodando com a mulher. A mulher não queria pagar nós. É... mas ainda deu um frete bom. O frete já não era ruim, era um fretinho bom. Como eu falo, eu não saio para trabalhar de graça. E conseguimos 2 diárias em cima ainda. Então deu um baita de um frete bom. Só que nisso, o frete bom ou o frete ruim te trazem os prejuízos. Do que você tá falando, Diego? Caminhão, galera. Caminhão é assim. Você vai lá, faz um frete, volta. Às vezes o caminhão não aconteceu nada. Mas você vai lá, faz um frete bom ou frete ruim. Você volta e acontece isso aqui, ó. É a manutenção, não tô reclamando, galera. Não tô reclamando da manutenção. Tô tentando passar pra vocês
que a gente tem que trabalhar pelo valor certo. Porque a ferramenta aqui, ó, pede manutenção e pedindo manutenção, pede dinheiro. Hoje, do nada, galera, fui embarcar nesse caminhão pra vir aqui na casa do seu Silvio. E eu olhei assim, cara, falei, cara, o lado do motorista tá meio baixo, tá estranho. E eu fui ver o que que era. E outra coisa também, que eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Mais um prejuízo, galera, prejuízo, porque tudo é prejuízo quando danifica sua ferramenta, tudo é prejuízo. Olha como é que ficou meu para-choque depois daquele dia que puxaram nós pra cima lá, ó. Vocês estão vendo que ele fez uma bola lá no meio e voltou? Pois é, entortou também o para-choque, galera, olha só. Então tudo isso aqui é prejuízo, ó. Aqui também, não sei se você tá conseguindo ver, ó, mas ele subiu aqui, ó. Só que o problema, o mais problema é que ele veio pra frente, cara. Ele tem que ser reto na grade. Olha o tanto que ele veio pra frente. Então tudo é prejuízo. Só que o que eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o que aconteceu aqui, ó. Deixa eu tentar até me abaixar aqui pra mostrar junto com vocês aí. Não sei se eu vou conseguir. Galera, quebrou praticamente todas as molas, galera. Ficou só com uma mola. Olha só, ó. Ó. Estão conseguindo ver aí, galera? Não tô conseguindo ver a câmera, cara. Mas vocês podem ver, ó, que quebrou, ó. Uma, duas. Ficou, acho que só uma aqui. Deixa eu tentar ver se eu tô conseguindo. É, galera, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Eu não vou alcançar pra mostrar pra vocês aí. Mas quebrou todas as molas. Ficou uma só, galera. Uma mola só. Então, tudo isso é o que a ferramenta pede. Quebrou, vai ter que arrumar, vai ter que tirar dinheiro do bolso. Se nós não tivesse o frete, se nós andasse só com frete ruim, cadê o dinheiro para pagar isso, entendeu? Mesmo assim a gente sai apertado, porque a gente tá trabalhando pouco. Mas vamos ter que arrumar, não adianta. E eu também já vi que nesse lado aqui tem mais duas quebradas, galera. Duas molas quebradas, mano. Então tudo é manutenção. Tudo vai dinheiro. Tem o meu disco de embreagem para trocar também, que começou a patinar. Tem os anel. É complicado, mas a ferramenta te pede isso mesmo. Mas o que eu quero passar para vocês não é choro, não é reclamação. Ah, porque meu caminhão quebrou, porque vou ter que gastar dinheiro. Não, não, só tô tentando passar para vocês o porquê que a gente não tá se matando trabalhando. Porque não tem frete. Frete que presta, entendeu? Frete tem bastante. Uma frete bom, tá difícil. Tá bom, galera? Galera, e também pra encerrar então esse vídeo, temos um recado muito importante pra vocês. Tá vindo uma novidade, galera. Uma novidade muito top aí, que a gente tá produzindo. Não podemos falar em nome, não podemos explicar certo o que que é ainda hoje, porque ainda tá em fase de testes. Mas, galera, tá vindo uma novidade aí que vai ajudar nós e muita, muita gente, até muito de vocês aqui dos nossos canais. Meu, Léo Gambiarra, Paulo, Tuta. Galera, a gente tá criando um negócio assim que vai ser fora de série. Vai ser fora de série mesmo, aonde todos vão poder participar. Não me importa se você tem caminhão, se você não tem caminhão, se você trabalha em cima de uma moto, se você trabalha em cima de um Fiorino. Não me importa, galera. Pra nós, todo mundo é igual. Não existe desigualdade entre nós. E a humildade, eu acho que aqui sempre prevalece. Então, o que a gente está criando, galera, vai fortalecer muito todos nós, galera. Nós aqui, vocês que acompanham a gente. Então, a gente vai estar tocando na tecla que desigualdade não existe. A humildade em primeiro lugar e ajuda o próximo, galera. A gente teve como... Não é exemplo. Exemplo também, né? A gente teve como um aprendizado, um exemplo, o seu Silvio, que, tipo assim, deu tudo isso aqui, ó, pra nós poder estar fazendo isso aqui hoje, por ter feito o meu caminhão. Então, o recado que a gente vai querer passar pra vocês, ajude o próximo, galera, ajude o próximo. É, não precisa ser em dinheiro, não precisa ser até mesmo num espaço assim, mas um apoio, um copo d'água, uma ferramenta, qualquer coisa, galera, ajude o próximo. Eu já tô falando até demais, nem podia estar falando muita coisa sobre isso aqui. É, que a gente quer fazer um baita de um segredo pra você. Não um segredo, a gente quer fazer uma baita de uma novidade. E quando a gente inaugurar, a gente fala, ó, tá no ar.
vocês vão curtir e a gente vai poder fazer de tudo por vocês também. Tá bom, meu povo? Eu acho que é isso aí. Quer falar alguma coisa sobre o que a gente tá criando? Galera, tá pra nascer, né, Diego? Tá pra nascer, que é o cubo que tá no começo do mês que vem e vai estar no ar. Galera, eu tô com meu caminhão todo reformadinho aqui, arrumadinho. Graças a Deus, minha família, muito trabalho. Esses dois caras aqui e é o seu Silvio. E o seu Silvio passou uma coisa pros meninos, que é, quando a gente sempre falou, seu Silvio, quanto que eu te devo? Ele falou assim, você não me deve nada. O que eu fiz de bom pra vocês, passa pra frente. Só isso que ele cobrava de nós. E a gente arrumou uma forma de colocar vocês sentindo a mesma proteção, a mesma segurança que a gente tem por ser pessoa que é conhecida, não é? Isso mesmo. Você aí de casa também vai se sentir assim, cara. Você vai sair com o teu caminhão na estrada e você vai se sentir como se fosse parte de uma família gigantesca. Acolhido, vamos supor assim. E vai ser em breve. Porque pra nós hoje em dia é muito mais... Senta aí, calma aí. Pra nós hoje em dia, tendo o canal no YouTube, é muito mais fácil nós trabalhar. Claro. Ah, cara. Mas por quê? Do dinheiro que vocês ganham do YouTube? Não, galera. É tua? Galera, se hoje a gente estiver parado lá em Minas Gerais, galera, encostamos o LKzão na beira da BR, galera, eu tenho certeza que, e também é graças a Deus, né, por isso, que vai passar um inscrito do canal, vai passar um conhecido e vai parar, vai oferecer uma água ou vai oferecer... Piazado, o que, que vocês estão precisando? Vocês estão precisando de uma ferramenta? Vocês estão precisando de uma carona? Vocês estão precisando de uma oficina? É. Eu moro aqui pertinho, eu sei de uma oficina boa, vamos tentar ir até lá? Sim. Então, hoje em dia, a gente conta com essa acessibilidade que se fala, eu acho que é uma comodidade. Hã? Apoio? Vamos dizer apoio. Então, a gente vai tentar passar isso para vocês, galera. Já aconteceu muitas vezes, aquela vez já. Em Tupi Paulista. Tupi lá, Paulista, né? O Lucas. Lucas. Galera, a gente quebrado, eu e o Paulo, sabadão de tarde, quebrado no posto em Tupi Paulista. Postamos lá, daqui a pouco veio o menino lá, na época ele tinha o quê? Acho que uns 13 anos, 14? O Lucas. 14, 15 ele tinha. Tava... Abração, Lucas, se estiver assistindo. Veio lá, deu, cara, deu várias coisas, tipo, fortaleceu a gente, ficou com a gente, trouxe uma água. Na segunda-feira ele levou nós até na casa do pai dele, pegamos a caminhonete do pai dele, cara. Eu, o Paulo e o Lucas. Cara, foi gente boa, hein? Porra, mais de 150, mano. Ô, Diego, pensa. E não, aí, só isso, cara. Pegamos a caminhonete e fomos comprar peça em outra cidade, cara. Isso que a gente tá criando, que vai estar acessível pra todo mundo que tem caminhão, que tem carro, que tem moto. Todo mundo, cara. Não precisa, o cara pode andar de a pé, mas ele gosta do transporte, ele pode estar participando disso daí. Só pra estar ali pra apoiar também. Criando, se o cara estiver ali, cara, vai estar em contato direto, várias vezes por semana com o Diego. Por dia até. Falar com a gente diretamente, inclusive às vezes, várias vezes por dia. E assim, por exemplo, eu tenho uma carga, não dá pra eu ir, eu vou jogar... Vamos pôr no grupo lá. Ah, vamos jogar no grupo no WhatsApp, entendeu? Vamos jogar quem dentro quiser, da família. Vai. Quem quiser, vai. Pô, tem uma vaga de emprego. Anuncia ali. Anuncia então, ali. Isso daí vai ser o tipo de uma grande família, de uma grande união, onde vai trazer benefícios e até mesmo satisfação em estar ali. Se tu precisar de uma peça, um eixo diferencial, joga lá. Eu jogo dentro da família. Alguém da família vai... Ô, piazada, eu tenho aqui... Não, pega o telefone do Genésio, tá aqui, ó. Sim. Vai lá e compra com o Genésio, entendeu? Fora a gente tá formando uma família. Parte, fora o desconto, hein, que ganha. Fora o desconto. Eu no Genésio, ó... Eu vim pelo... Isso. Entendeu? A gente tá criando... Um como se fosse pra nós. Isso mesmo. A gente tá criando uma... Vamos supor uma plataforma... Um clube de benefício, um negócio assim... Que se vocês virem por nós, quem estiver fazendo parte desse clube. Quem tá fora, infelizmente... Quem tá fora, é só vir também. Tem é tudo só isso, né? Quem tá fora vai ser convidado. Isso. Sempre, tem as portas abertas. E quem tá dentro vai ter benefícios dessas de negócio de peça, vai ter desconto. Ah, vai ligar na Bononi. Eu vi lá no clube de benefício do Diego, do Léo e do Paulo, que vocês têm o ar-condicionado mais em conta. É só pra quem faz parte. Só pra quem faz parte. Quem não faz parte... Ô Diego, mas cuidado, né? Estamos quase dando E fora as outras coisas que tá vindo aqui, muita gente vai curtir pra caramba. Galera, então acho que é isso aí, eu passei o recado pra todos vocês. Já falei até demais nesse vídeo, não sou muito de fazer vídeo falando assim, mas às vezes é bom nós sentar e conversar também. É porque é grande. É porque é coisa boa que tá vindo. E galera, a gente vai finalizar o caminhão do Léo aqui, de arrumar esses paralamas. Se vocês quiserem, vão lá no canal dele pra assistir. E logo depois, eu quero ver se a gente começa a mexer no meu caminhão e no do Paulo também. O do Paulo tem o eixo pra trocar traseiro. Já tem vou... o eixo pro motor fazer? Já vou dar o spoiler aqui. Vai ser roda disco no caminhão do Paulo. Acho que no LK também.
Mas eu vou dar preferência naquelas molas que estão quebradas e no disco de embreagem, galera. Vamos ver se eu consigo fazer essa semana aí, mas vocês vão estar acompanhando. Tá bom, meu povo? Um abração pra todo mundo. Fiquem todos com Deus. Eu acho que vocês vão gostar muito dessa novidade que a gente vai trazer, mas aguarde mais uma semana e meia, mais ou menos, aí, que se Deus quiser já vai estar no ar tudo certinho. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por todos que acompanham a gente. Muito obrigado a todos que nos apoiam. Um abração pra todo mundo. Fiquem todos com Deus. Tamo junto. E é nóis. Thank you.